Gente, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo e hoje eu vim gravar mais um super vídeo aqui pro canal. Eu espero de coração que você goste desse vídeo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já vai se inscrevendo, deixando seu like para ajudar na divulgação do canal. E, gente, o vídeo de hoje vai ser um vídeo super legal. Eu já gravei ele aqui no canal e decidi gravar de novo, só que diferente hoje, que é o vídeo vivendo com R$ 5. Hoje eu vou fazer todas as minhas refeições com R$ 5. Eu acabei de acordar. E, gente, olha a minha cara. Eu até coloquei um óculos para dar uma disfarçada, porque eu tô com essa cara de sono. E eu acordei agora e voltei aqui para lembrar para vocês rapidinho que o desafio de hoje eu vou incluir açúcar e sal, porque eu comprei pouquíssima coisa com R$ 5 e não dá para comprar 1 quilo de açúcar nem 1 quilo de sal com R$ 5. E eu vou estar precisando para usar hoje, então eu vou incluir sal e açúcar. E tem muita gente que faz esse desafio e usa sal e açúcar, porque que eu não posso usar, né, não, gente? Então o desafio que eu vou fazer vai usar sal e açúcar, tá bom, gente? Aí tá aqui, gente, ó, a batata, a linguiça foi 1,63, a batata 39 centavos, a maçã foi 36 centavos, o macarrão Nissin, que foi o mais caro, foi 1,69, gente, tava muito caro o miojo, e o refresco foi 99 centavos. Aí tá aqui, gente, apesar que também não era pra me ter pego duas linguiças, né, mas eu peguei assim mesmo, ó. Tá aqui ela, foi 1,63. Aí eu peguei essa maçã, gente, escolhi a maçã menor que tinha. Vocês podem ver aqui pelo tamanho da minha mão, ó. Ela dá bem na palma da minha mão, é pequena, muito pequena. Aí eu comprei o miojo, que foi caro também, eu achei. E comprei essas duas batatas aqui e comprei suco. Comprei esse suco aqui de tangerina. E eu vou ver como é que eu vou me virar para passar o dia todo com essa, só com isso aqui, né? Mas a gente vai conseguir, se Deus quiser. Gente, eu vim aqui fora pegar umas folhinhas de chá para me fazer para mim. Aqui é erva cidreira. Eu vou estar arrancando umas pétalazinhas dessa. E daqui a pouco eu vou tirar o esmalte dessa unha, ó. Porque das outras já não tem mais. Que eu tirei. E dessa daqui eu não tinha esquecido de tirar. E eu vou tirar para me fazer um chá para mim. Já ir fazer. Dependendo do meu pezinho. As primeiras folhas de chá que eu tô tirando dele. Mas, ó, ele é bem magrinho, não tem nem flor, gente. Folha, quer dizer. Ele tá até sem folha. Gente, eu já coloquei as minhas folhinhas aqui na água. E agora eu vou ligar aqui o fogo. E vou deixar ferver. E quando tiver pronto, eu mostro pra vocês. Galera, já coloquei aqui um pouco de açúcar no meu copinho. Na minha caneca. E agora eu vou colocar o chá que tá aqui, ó. Eu vou colocar com folha mesmo. Fica muito bom, gente. Pena que o meu pé de chá, meu pé de erva cidreira, tem pouca erva cidreira. Porque se tivesse mais, ia ser muito bom. Toda noite eu ia tomar. Eu adoro chá de erva cidreira. É muito bom. Agora ainda tá de manhã, né? Eu vou fazer o meu suco. Eu vou fazer aqui nesse copo com água aqui e vou fazer também nessa tigelinha aqui que eu tô pretendendo fazer alguma coisa para me comer. E eu vou fazer suco de tangerina que eu comprei, né, vocês viram aí nas compras. E eu vou fazer um pouco dele. Agora eu vou reservar pra na hora que eu for comer, né? Então, galera, eu tô aqui, ó, tomando meu chazinho. E eu vou tomar só isso agora de manhã, sabe? Porque eu tô sem fome, muito sem fome mesmo. Eu ia até comer uma banda de maçã, mas eu tô muito sem fome. Eu fiquei pensando ontem, na hora que eu fui comprar as coisas, pensando no café da manhã, que eu não ia ter nada pra comer, né? Que eu ia estar com fome, mas eu nem tô com fome, gente. Porque hoje eu acordei também tarde. Então. Eu não vou comer nada agora de manhã. Vou tomar só o chá mesmo, que é de graça, né? Que eu tenho aqui em casa, meu pé de erva cidreira. E por sinal é muito gostoso, gente. Muito calmante. Já amanhece o dia bem. E eu gosto de manhã beber algo quente, tipo café ou chá. Então esse chá aqui é uma delícia. É mil vezes melhor do que aquele chá de
sachê, né? É bem melhor. Gente, agora eu vou dar uma organizada aqui no meu quarto. E olha a situação do meu quarto, né? Tá bagunçado. Eu vou arrumar essa cama. Aqui no chão também tá organizada. Aqui é umas bolsas de roupa que eu vou doar, né? Estão aqui no chão. Aí aqui também sempre fica essas coisinhas. E eu vou só dar uma organizada aqui no meu quarto. Na minha cama, quer dizer. Tá nada bagunçado. Eu só vou tirar aquele desodorante que tá ali, não era pra tá ali. Minha bolsa também vou tirar dali. E essas provas aqui eu vou jogar fora, essas redações somente. Aqui na mesa, ó, só vou tirar essas coisas daqui. É mais tirar coisa porque o chão tá limpo, é, o sofá tá mais ou menos organizado. Não tem bagunça, né, pra arrumar. O fogão tá limpinho, ó. Só tem essa loucinha pra me lavar. Foi de ontem de noite, né? Ó, só tem esse papeirinho aqui, esses copos, só isso mesmo, bem pouquinha coisa. O chão também tá limpo, fogão limpo. Já vou colocar aqui a linguiça para descongelar, ó, porque ela tá bem pedradinha, ó, não tá descongelada, tava no congelador, então eu vou colocar um pouco de água aqui, já para fazer pro almoço. Gente, agora eu vou fazer minha linguiça, né? Tá aqui as duas, eu vou colocar as duas de uma vez. Coloquei também esse papel alumínio aqui, gente, porque essa airfryer é muito ruim de lavar. E eu vou colocar todas as duas aqui dentro, já estão lavadinhas. E vou colocar pra assar. Vou botar logo os 30 minutos, porque demora bastante, gente, a linguiça pra assar. E eu gosto dela bem assadinha, então demora, viu? Demora um pouco. Também já peguei as duas batatas que eu comprei, ó. Então aqui eu vou descascar elas. Eu acho que eu vou fazer cozida para me comer junto com a linguiça. Ó. Elas são batata média, nem são grandes, nem são pequenas, são média. Voltei aqui com vocês rapidinho, só para falar que eu já tô fazendo meu almoço, já tô preparando. Vocês vão ver tudo aí no vídeo. Vou fazer uma linguiçinha super deliciosa com a batata também. Apesar, gente, de eu ter pouquíssimas opções, vai dar para fazer meu almoço. E apesar que até agora eu não tô nem com fome, não. Eu já coloquei minha linguiça para assar, só porque ela demora muito a ficar pronta. Então eu já coloquei logo e mais tarde eu vou ter que dar uma saída que eu vou na igreja. Então, eu já coloquei pra assar logo. Daqui a pouco também eu vou passar pedido da Avon. Porque eu não gosto de passar muito em cima do dia, sabe? Porque senão eu perdo muito pedido. Porque acaba faltando. Quem faz o pedido primeiro, fica com os primeiros produtos, né? E quem, se por um acaso eu passar atrasada, eu acabo faltando produto na minha caixa e eu não gosto disso. E é isso, ó. Minha casinha já tá arrumadinha. Vocês já viram aí no vídeo que eu dei uma organização mais ou menos. Ontem também eu já tinha dado uma arrumada na casa, então a casa já tava arrumada. E é isso, gente. Daqui a pouco eu mostro o almoço pra vocês. Pontinha de sal, ó, da água para cozinhar junto. A batata
batatas já cozinharam, ó, estão aqui. Já escorri, gente, ó, tá aqui, chega, tá saindo fumaça. Agora eu vou colocar já aqui no meu... E agora eu vou pegar minhas linguiças, que também já estão prontas, estão pretinhas ali, ó. Porque elas terminaram de fazer e eu deixei elas aí guardadas, né? Vou tirar. Olha, gente, agora eu vou cortar em rodelinhas, né? Gente, tá aqui, ó. Meu prato já tá pronto. Eu só vou lá fora pegar umas ervinhas pra me colocar aqui por cima de coentro. Aqui, gente, olha a minha pimentinha. E esses aqui são meus coentro. Olha, gente, esse aqui foi os coentrinhos que eu peguei, né? Eu vou lavar, porque tá com um pouquinho de terra. Mas olha que fofinho, dá até pena comer, né, gente? Nem tá no, na época de colher eles, não, mas eu vou pegar esses pouquinhos pra me temperar aqui, porque é um gostinho a mais que dá, né, gente? Aqui tá minha comida, ó, já peguei o meu suco também e vou almoçar agora. Pronto, gente, agora eu vou almoçar, né, que eu tô cheia de fome. Essa linguiça é muito gostosa. Ela é da, eu acho que ela é da Aurora. É muito boa. O almoço estava bem gostoso, a linguiça estava saborosa e foi um almoço muito satisfatório. Eu tô super satisfeita, deu para me alimentar bem, né? Eu pensei que a batata fosse ser pouca, mas aí depois eu vi que não, que ela é super... Gente, eu já tô aqui no quarto, né? Vim descansar meu almoço um pouquinho, vim deitar aqui. E tô aqui nesse canto da parede, ó, que é o único canto que pega o Wi-Fi direito. E eu tô aqui, porque o Wi-Fi vem lá na minha sogra, gente. É, ela tem a internet lá e eu uso somente o Wi-Fi. Aí, aqui é o único canto da parede que dá pra pegar direito, porque o Wi-Fi é muito fraquinho, sabe? Mas eu tô aqui descansando o almoço e daqui a pouco eu já vou ter que levantar, porque eu tô cheia de coisa pra lavar. Tem um chinelo meu pra lavar, que estavam lá fora tudo empoeirado. Aí eu vou levantar pra lavar também, né? Vou só ver um vídeo aqui, descansar um pouquinho e vou lavar meu chinelo. E mais tarde também eu vou ter que ir pra igreja. Lá pras 5 horas eu vou ter que ir lá ajudar a irmã, né? E é isso, gente. Só vim falar aqui mais um pouquinho com vocês, que vocês sabem que eu gosto de falar, né? Gente, voltei aqui com vocês, né? Agora já tô indo lá na igreja, já são 5 horas da tarde, ó. Já troquei de blusa, vesti esse casaquinho, porque aqui o tempo no Rio tá frio, muito frio. E eu vou comer, gente, de lanche, eu vou comer essas maçãzinhas aqui que eu cortei, ó. Tá vendo? Eu cortei aquela maçãzinha todinha. E coloquei aqui num potinho, agora eu vou comer, né, que é pra mim ir lá pra igreja. Eu nem tô com muita fome, mas eu vou comer assim mesmo, porque senão mais tarde eu vou ficar com fome lá. E esse, gente, vai ser o meu lanchinho, né, vai ser as maçãs. Desculpa falar de boca cheia, gente, mas é porque eu já tô com muita pressa que eu vou sair. Quando eu voltar, eu gravo a janta pra vocês, né, super beijo. Então, gente, voltei aqui com vocês rapidinho e já tá de noite, eu já cheguei da igreja, né, que eu tinha ido na igreja ajudar a irmã lá. E eu também fui no mercado, fiz várias coisas já hoje, agora na parte da tarde, na hora que eu saí.
Depois eu voltei, aí eu fiz as outras coisas que eu tinha pra fazer. E agora eu vou fazer a minha janta e vou mostrar aqui pra vocês. Gente, eu tô até sem fome, porque lá na igreja eu acabei comendo um pão com mortadela e refrigerante. E acabei tomando café preto na minha sogra. Porque isso aí tá incluso no desafio, né, gente? Porque é de graça, eu não deixei de gastar os 5 reais que eu gastei e comi do mesmo jeito. Então, isso ainda tá incluso no desafio, né, gente? Porque o pão lá na igreja foi doado pela igreja, eu não comprei nada, não paguei nada, então tá no desafio. E o café preto também tá no desafio, porque foi minha sogra que deu. Então, foi de graça. E agora eu vou tá fazendo a janta pra vocês verem aí como é que vai ser minha janta. E vamos lá pra nossa... Viu o fogo aqui, né? Agora eu vou colocar meu miojo, eu vou colocar ele inteiro assim, porque da última vez eu gostei de comer ele inteiro. E sobrou, gente, olha... Sobrou metade de uma linguiça. Agora eu vou jantar, olha como ficou o miojo, eu coloquei uns pedacinhos de linguiça, ó, que sobrou do almoço, né? Também fiz um suco que tá ali e vou jantar. Gente, o macarrão com a linguiça ficou super saboroso, ficou muito gostoso mesmo. Tipo, a linguiça assada assim deu um gostinho de macarrão, ficou uma delícia, ficou parecendo uma macarronada de linguiça. Muito boa, muito delicioso. Pronto, gente, eu já terminei de jantar e eu tinha feito uma sobremesa, gente, que não deu muito certo. Olha aqui, é o que eu chamo de picolé, né? Eu tava tentando fazer tipo um picolézinho, né, dentro dessas forminhas que eu tenho, mas não deu muito certo não, gente. Agora eu vou comer assim mesmo e é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo no coração de cada um e fiquem todos com Deus.